Olá, meu irmão, seja bem-vindo a esta série Diário de um Médico Espírita. Eu sou grato pela consideração de você estar assistindo esse vídeo. Hoje eu contarei o caso da Médio da Fraternidade. Fraternidade é o nome do centro. Era um centro espírita, fraternidade, expansão cristã. Esse centro foi fundado pelo Zé Luiz de Souza e a sua mãe. Foi fundado na casa do Chico Xavier, lá em Minas. Mas o Chico fundou, deu o nome e mandou o Zé Luiz abrir aqui. E ele abriu. É uma casa boa, uma casa organizada, tem os trabalhos ligado mesmo com o Espiritismo. Mas essa médium tinha uma médium muito simples, uma pessoa simples, mas trabalhava bastante. Trabalhava na desobsessão, nas reuniões mediúnicas, ajudava nos trabalhos sociais. Uma médium mais simples, bem discretinha, simples. E essa médium desencarnou. O que eu acho interessante dela, que chamou a atenção, é que ela, numa reunião lá no próprio centro, alguns meses depois, 6 meses mais ou menos depois, ela deu uma comunicação no centro. A comunicação dela é debaixo da mesma simplicidade dela. E ela se comunica dizendo o seguinte, ela disse: meus irmãos, eu estou aqui para dizer para vocês que sou eu mesmo, mas eu queria chamar a atenção de vocês de uma coisa. Tudo que está escrito nos livros do Allan Kardec e nas obras do André Luiz é verdade. Não tenha um pingo de dúvida que tudo aquilo é verdade. Ela disse abraços e se despediu. Muito simples a mensagem dela, mas é uma mensagem para as nossas reflexões. Tudo aquilo que está escrito nos livros do Allan Kardec e do André Luiz é verdade. Quantos companheiros lê, às vezes estuda ali, mas fica na dúvida. Porque é comum, eu já contei esse caso, mas eu vou repetir porque vale a pena. Muitos espíritas desencarnam hoje e chega do outro lado, ele vai tomar consciência rápido que ele desencarnou. É muito ligeiro, porque ele tem conhecimento. Às vezes ele está ali, aí vê o avô dele que vai vindo, porque ele desencarnou, vê o avô que vai vindo, ou o irmão, ou o tio, ou a pai, mãe, sei lá, um amigo, alguém que ele sabe que desencarnou há muito tempo. Quando ele vê ali, ele tem certeza agora de todas as informações espíritas. Então muitos dele botam a mão na testa e dizem: e agora, meu Deus, então era tudo verdade. E agora? Agora não dá mais tempo. Agora, só a próxima encarnação. Então, o que ela está dizendo ali, tudo que está escrito no livro, nos livros do Allan Kardec e do André Luiz, é verdade. O André Luiz, o Chico, costuma dizer que por trás do trabalho do André Luiz, tem grandes mestres que trabalham, que ajudam. Ali tem uma plena de espírito que ajuda para ele passar essas informações. Não é informação passada assim à toa. O Kardec, você imagina a quantidade de espíritos que estavam por trás para ele realizar aquelas obras. Porque o trabalho de Kardec, a base está sentada no coração do Cristo. É Jesus que disse que o Consolador Prometido precisava voltar para relembrar tudo de novo que ele ensinou. E, na realidade, o Espiritismo vem voltar, ensinar tudo de novo que ele ensinou. Espero, meu irmão,
que você, eu e tantos outros nossos amigos não façam igual aquele que quando passa para o outro lado, bota a mão na testa e diz, meu Deus, e agora? Era tudo verdade. Faça igual essa irmãzinha simples lá do Fraternidade Expansão Cristã, quando diz, quero avisar meus amigos que tudo o que está escrito nos livros de Allan Kardec e de André Luiz é verdade. Reflita sobre isto, analise sobre isto e ponha em prática na sua vida esses ensinamentos. Até o próximo encontro nosso, meu irmão. Boa sorte.